Vale a pena passar 3 horas na fila para comer no burger? Eles possuem um cardápio bem diferenciado e gastronomia molecular. Pedi a batata transparente, que tem sim gosto de batata, mas muito oleosa. Em seguida, uma coxinha que tem caramelo e bacon em cima e é maravilhosa, fantástica, perfeita. E ainda vem numa roda gigante. Para beber, pedi esse drink sem álcool, que é suco de limão e melão nessas seringas. Aí o melão é tipo para adoçar. Também tinha caipirinha molecular e cada cor dessa é um sabor diferente. Essa é de morango e explode na boca. E ele está com fogo no hambúrguer na tua frente, olha isso aqui. Mas eu pedi o xuxa cheddar, que é feito para chuchar e é maravilhoso. A sobremesa não poderia ser mais fantástica do que esse suspiro que tem um gelo, não sei como que faz, mas é a fumaça. Uma cocadinha e se você conhece isso daí me conta nos comentários e responde à seguinte pergunta